Amigos do Portal JC, 24 horas, boa noite. Gente, eu estou em Teresina, mas isso não impede de passar para vocês notícias maravilhosas. Nesse momento, nós estamos aí com a nossa amiga Fabelle, da Magalu, porque ela tem uma grande novidade para vocês. E de maneira nenhuma eu poderia deixar esperar chegar em Floriano para passar para vocês. Então, estamos aqui para chamada de vídeo. Fabelle, eu estou vendo aí o nome: Smartphoneiza Brasil. Menina, que promoção é essa, menina? Boa noite. Boa noite, JC. Boa noite, todo mundo que está aí esperando, com a expectativa da nossa live. Olha, geral, Smartphoneiza já teve há 2 anos já, JC. Foi sucesso. E agora voltou com tudo. Imagina aí, JC, você pegar seu. Tem um super desconto no novo. Só o Magalu só fazer isso, né? Rapaz, menina do céu, isso vai começar quando? Vai até quando? Eu vou já para Floriano para participar dessa promoção. Ah, não, eu vou lhe esperar, viu? Olha, por enquanto estamos sabendo que é esse mês. Mas é assim, é sucesso, ninguém sabe até quando vai, mas é para você trocar seu telefone, smartphonezar geral. Para você que quer um celular mais top, sabe que lançamento de telefone tem toda hora, né? Então a gente está aceitando o seu e tem muito mais coisas e promoções. JC, se eu lhe disser que tem os descontos de R$ 2.200. Mas já tá valendo, me explica aí, já tá valendo. Já está valendo. Hoje foi o pontapé inicial. Então, assim, já está divulgando em tudo que é mídia, em todos os canais que você imaginar, em todas as redes sociais, porque Smartphoneiza é geral. Já estou sendo. Todo mundo aqui falando: cadê o Smartphoneiza? Quanto é que vale o meu telefone? E é o dia todo nisso, de orçamento do lado, orçamento do outro. Telefone Ei. usado de gás, aceita. Seu telefone vale um montão aqui no Magalu. Dá para avaliar daí, né? Não, não. Tem que ser pessoalmente. Pois, rapaz, porque Ah, não, tem olha. que ser também. Eu vou esperar você chegar. Fabelli, rapaz, é uma coisa que eu acho interessante a Magalu, porque sempre tem novidade. E um detalhe, consegue superar em relação à novidade anterior. Eu confesso que eu não conhecia o smartphone. Então, aconteceu há 2 anos e está novamente aí para vocês. Exatamente, foi sucesso. Há 2 anos foi sucesso geral em todo o Brasil. E além desses smartphones do desconto que vale o seu aparelho, a gente tem todo dia aparelhos com desconto e ainda mais o seu desconto. Eu vou trazer chamar aqui a Patrícia, já tô sem, para ela falar alguns promocionais que vai estar valendo para amanhã e mais ainda o desconto que tem no seu aparelho, viu? Vem aqui, Maravilha, Paz. Todo maravilha. o portal, todo mundo que está assistindo. Opa. Oi, gente. Boa noite, E aí? gente. Já Boa noite, começou Patrícia. o Magalu aqui em Floriano, não é isso, JC? É isso, rapaz, é sucesso. Magalu é sucesso. É sucesso geral, gente. Para você que tá sonhando trocar aquele iPhone SE antigo, gente, ele vale um descontão aqui no Magalu. Procure um dos nossos vendedores que você vai ver o melhor preço do Brasil e a melhor smartphoneza que existe no mundo. Você vai ter um descontasse no seu iPhone novo. Imagina você trocar o seu iPhone SE por um iPhone 13, não é isso? Amanhã, gente, a gente vai ter iPhone. Vamos ter também Motorola EDEG de 128 GB com 256 GB também. Samsung Galaxy A52. Gente, tudo no Smartphoneiza Brasil Magalu. Gente, é geral. Quem quiser trocar o seu aparelho é amanhã aqui no Magalu. Rapaz, é um presente de Natal antecipado. Presente de Natal, presente do Dia das Mães, presente dos namorados, Smartphoneiza tá aqui para ajudar Rapaz. vocês. A gente tá aqui também, ó, com o JC, que o JC tá no Facebook, direto para os quase 100 mil, né, que seguem o JC e tem aqui na nossa página, que estão falando, JC. Quanto é que vale o J4? Quanto é que vale outros aparelhos? A gente só pode falar o valor quando uma pessoa traz um aparelho até a loja, porque a gente vai avaliar, né, Para Patrícia? ser avaliado, gente, a gente precisa do aparelho em loja para a gente avaliar o seu aparelho. Ah, mas eu posso fazer isso através do WhatsApp, chamar o vendedor? A gente pode fazer uma pré-venda, gente, até uma análise assim, superficial, mas para fechar mesmo tem que ser em loja, tá bom? Eu É, acho. não esquece. O problema é o seguinte: já são os clientes de vocês que moram em outras cidades e já querem chegar com todas as informações, não é isso? Deve ser isso aí. Entendeu?
geralmente, JZ, a gente pede assim um pequeno videozinho de 30 segundos do aparelho, né, que ele está querendo fazer um smartphone aqui no Magalu, para a gente avaliar superficialmente, como eu falei para você, porque o smartphone a gente só tem como fazer ele em loja, tá? Com o cliente em loja e o aparelho avaliar pessoalmente. Exatamente, porque até o cliente vai assinar um termo, Isso. entendeu? Falando, porque assim, foi comprado em nota fiscal do celular do cliente. Então, vem ele na loja para ele assinar o termo, dizer que está fazendo a troca, tudo legalizado, tudo bonitinho, que é para poder todo mundo sair numa boa, né? Menina, deixa eu só E é abraçar isso, aqui. gente. Lu, pode seguir. Pode continuar. Eu só quero dar um O abraço aqui smartphone. rapidinho. Só dar um abraço aqui para Lu Rodrigues, Isa Maria, Cecília Souza, Sandro Silva, que está acompanhando a gente aqui, ligadinho na Smartphoniza. Pode seguir, Patrícia. Muito bem. Pois ela já se sinta se abraçada também pela família Magalu, viu? Como é que se diz? Seguidores do JC, seguidores do Magalu também. Já tá todo mundo junto, né? Com certeza. Olha só. Então, gente, a partir hoje já estavam valendo, mas oficialmente a gente já está divulgando hoje, né? Aqui para Magalu de Floriano e região, o nosso Smartphoniza Brasil Floriano para qualquer região. Porém, gente, em cada uma das suas lojas vai ter, né? Se por exemplo, se estiver em outra cidade, tem que ir numa loja mais próxima, tá? Então, a partir de amanhã, a gente já está aqui para realizar o seu sonho do seu smart troca, né? Olha, Smartphoniza Floriano. lógico, se né? eu, É com a gente. Fabélia, Achou? Gostou, JP? se eu perder meus compromissos de amanhã aqui em Teresina e sair de madrugada para Floriano, a culpa é de vocês, viu? Olha, parabéns a vocês. Ó, agora falando sério, bem aqui uma coisa, vocês sempre surpreendendo com cada nova promoção para os clientes. É por isso que está explicado o sucesso de venda de vocês. Mais uma vez, sucesso, parabéns e me aguarda aí para fazer a troca aqui do meu, viu? Tô precisando. Tchau, beijão, fica com Deus. Pode me aguardar. Obrigadão. Tchau. Maravilha. Gente, tudo aí, passando com a Patrícia, conversando com a Fabelli. Smartphoniza para você no Magalu, simplesmente imperdível. Olha só, fechando aí a matéria com o nome Smartphoniza Brasil. A promoção que estava com 2 anos e agora está de volta para você, cliente Magalu. Muito obrigado a cada um de vocês. Que Deus abençoe.